mais conhecido como Zezinho. Na verdade, futebol para mim era algo muito significante, né? Eu gostava demais, tinha futebol na veia, né? A gente sabe que há uma dificuldade grande quando a gente vai jogar no campo de chão, né? Campo de chão, ainda mais no nosso aqui, que o campo era de seda, né? E era muito ruim. Mas só que pelo amor ao futebol que a gente tinha, né? A gente enfrentava, não via dificuldade. A gente roçava o campo, dia de jogo a gente corria, preparava tudo os jogadores, né? Desde a marcação, roço, organizando tudo ali, né? Para que a gente pudesse jogar e ao mesmo tempo satisfazer a comunidade que gostava, né? Apreciava a gente jogar. Para mim é uma alegria grande, né? Mesmo não estando participando do esporte de Iracema, mas é uma alegria em ver a juventude hoje desfrutar de algo maravilhoso, né? Isso aí tá uma obra-prima em Iracema. Eu não sei se os outros municípios têm, né? Mas Iracema é privilegiada com uma vila olímpica. Eu acredito que o esporte ele é um meio bom, né? Para tirar a mente do jovem, né? De coisas que não são agradáveis à comunidade, como bebidas, violência, né? Eu fiquei feliz porque na época, como senador, ele não mediu esforço, né? E trazer essa obra maravilhosa para nós. Mesmo eu não estando desfrutando dela como atleta, mas eu fico feliz por isso. E é um papel que todo político deve fazer, lembrar do esporte.